Renato, qual é o tamanho dessa vantagem para o jogo do Maracanã? Como é que você projeta o que vai ser o jogo e como o Grêmio pode tirar partido dessa vantagem com o Maracanã? Mais de 50 mil torcedores, você conhece bem, inclusive jogou no Fluminense, fez gol de barriga, né? E sabe a dificuldade que vai ser jogar contra o Fluminense lá. A dificuldade é enorme, né? Mas era uma partida de 180 minutos, jogamos os primeiros 90 minutos. Falei para vocês no início da entrevista que, por mínima que fosse, a vantagem era importante. A gente conseguiu uma vantagem aqui e a gente conseguiu. A gente joga pelo empate, isso não quer dizer que o Grêmio vá jogar pelo empate, mas uma vantagem é sempre uma vantagem. É lógico que as dificuldades vão ser enormes. Eu sei que o Maracanã vai estar lotado. Conheço muito bem aquela torcida, conheço muito bem o time do Fluminense. Mas um time como o Grêmio, que tem uma grande torcida também, o nosso objetivo é passarmos para a próxima fase. Então pode ter certeza que vai ser mais um jogo pegado, mais 90 minutos. Mas o Fluminense não vai jogar tão tranquilo lá como eles jogaram aqui. Porque lá eles vão ter que se expor um pouquinho mais. E aí pode ter certeza que vai ser outro jogo. Então tem 90 minutos. Esses 90 minutos tudo pode acontecer. O Fluminense vai buscar a classificação e o Grêmio vai buscar a classificação também.